partir de ontem, essas prioridades se transformaram numa comissão comum, em que a Câmara e o Senado, com seus representantes, a Câmara indicou o presidente e o relator da sua comissão especial, e o Senado indicou o senador José Sérgio Romero Jucá, e eles já começaram a trabalhar de ontem para hoje em várias propostas que definimos um ordenamento de pauta de pontos relevantes. Eu diria que vão mudar o paradigma da situação com relação à relação entre os entes federados. Essa comissão permanentemente vai fazer a integração das duas casas para que nós possamos avançar nesta pauta e em outras pautas que as casas entendam como prioritárias. Nós listamos e começamos efetivamente a conversar sobre algumas matérias. A primeira, o Código do Usuário dos Serviços Públicos. Essa é uma demanda da sociedade. Desde as manifestações de junho, que nós temos como contestação principal das ruas a péssima qualidade dos serviços públicos. Nós também pedimos a convalidação dos investimentos com estímulos fiscais. Pedimos a apreciação do rito das medidas provisórias, mais do que nunca, pelo entendimento das duas casas, nós poderemos avançar com relação a essa regulamentação de medidas provisórias no Brasil. A troca do indexador, começou aqui na Câmara, foi alterado como consequência de uma negociação no Senado e volta para tramitar na Câmara, que contém a utilização de 70% dos depósitos judiciais e administrativos e um projeto que estabelece responsabilidade para o medidor da tarifa de energia na agricultura, a tarifa de irrigação, que é, sem dúvida, uma resposta do Legislativo para o tarifaço que nós vivemos hoje no Brasil e protege a produção.